Bíblia de púlpito. Descubra o conforto e a clareza da leitura da palavra de Deus com a Bíblia de púlpito grande com letras extras gigantes. Essa edição especial foi projetada pensando especialmente nos pastores, bispos e líderes religiosos, oferecendo letras ampliadas que proporcionam uma experiência de leitura mais confortável para aqueles que leem. Com a sua capa feita de couro e materiais de alta durabilidade e um design elegante, essa Bíblia é indispensável para os pregadores da palavra. Não deixe que a dificuldade de leitura ou algum tipo de limitação visual impeça você de ministrar a palavra de Deus. With comfort.